César, o que que está jogando esse Flamengo na temporada, César? O programa tá... O Flamengo só ganha do Grêmio. Como só ganha do Grêmio? Só pra tu saber, o Flamengo tá bem na frente do teu Internacional. Ah, mas o Inter tem sim condição de fazer um enfrentamento com esse Flamengo no Maracanã. Nada. Saudações, bora para mais um vídeo do canal SRN. Amanhã tem Flamengo e Internacional no Maracanã. E nesse vídeo vamos acompanhar um corte do programa Sala de Redação, onde rolou uma pequena treta entre um torcedor do Inter e um torcedor do Grêmio. O torcedor do Inter acredita na vitória sobre o Flamengo amanhã e falou que esse Flamengo de hoje só ganha do Grêmio. E o CCD gremista não deixou barato. Então fica comigo para acompanhar essa resenha do programa Sala de Redação. Deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. O link está na descrição do canal GZH como créditos de direitos autorais. Beleza? Bora pro vídeo. Dentro das possibilidades, sim. E eu vejo um time com possibilidade de fazer um enfrentamento com esse Flamengo, né? Por exemplo, se eu sou... Esse time reserva do Inter, tu acha que tem possibilidade? Eu preciso continuar no programa. Tem possibilidade. Só pra saber. Então eu vou dizer... Debona, tu me autoriza a sair do programa mais cedo? Tu vai sair do programa. Eu quero saber se eu posso sair do programa. Tu acha que este Flamengo que vai ter Bruno Henrique, vai ter Arrascaeta, que vai ter Gabigol... Flamengo enfrenta o Pedro Henrique. Ah, é César, que é César. César, o que que está jogando esse Flamengo na temporada, César? O Flamengo só ganha do Grêmio. Como só ganha do Grêmio? Só pra tu saber, o Flamengo tá bem na frente do teu Internacional Quartas de final da Libertadores da América. E o Flamengo tá bem na frente também na Copa do Brasil. Onde tá o Flamengo na Libertadores da América? Ah, perdeu pro Olímpia. Foi eliminado. Tá bem. Então, nessa tese, o Inter foi eliminado da Copa do Brasil. Time, César. Eu não gosto dessa discussão. Nesta tese tua, que tu levantou o Inter... Qual tese? Só pra tu saber que o Flamengo perde pra todo mundo, o Inter só não tá na Copa do Brasil porque perdeu pro rebaixado do brasileiro. Mas o Inter tem ainda uma competição pela frente. E só um time foi capaz de não superar esse Flamengo que tá muito mal na temporada e instável. Foi o Grêmio. Não é verdade isso. Foi o Grêmio. Não é verdade isso. Foi o Grêmio. O Grêmio conseguiu ser eliminado pelo Flamengo, onde o Grêmio tinha chances. No jogo de volta pela Copa do Brasil, se o Grêmio não tivesse tomado 2-0 em casa, teria conseguido a classificação. Esse time do Flamengo perdido dentro de campo. Por isso eu acredito sim. Tu não vai estar aqui segunda-feira. Tu não estará aqui segunda-feira pra dizer o seguinte. Eu posso vir. Flamengo 3, Inter 1, porque o Inter foi com um time de fraldinha pra jogar. Eu posso vir. O Inter tem sim condição de fazer um enfrentamento com esse Flamengo no Maracanã. Ah, depois de ganhar esse vinho aí, tu não vai vir. Não vai. Guerrinha, qual é a chance dele? Guerrinha, ele conseguiu dizer aqui que o time reserva do Inter faz enfrentamento com... Eu acho que a gente tem um ponto de partida. O Flamengo é um dos melhores times brasileiros. Ele está atrapalhado? Tá. Por que que ele está atrapalhado? É por falta de qualidade? Claro que não, evidentemente que não. Ele está atrapalhado pelos problemas extra-campo. E aí foi dentro do campo, claro, os caras não querem o treinador, os caras perdem jogos. E aí daqui a pouco chega lá o cara no vestiário e diz assim: olha aqui, ó, 2,5 milhões cada um pelo prêmio da Copa do Brasil. O cara nem sabe quando é que tem jogo do brasileiro. Aliás, daqui a pouquinho vamos falar sobre o segundo melhor time do Brasil, hein? Aguarde, daqui a pouquinho. É, o futebol brasileiro, o Fluminense, tá bem, hein? É isso aí. O primeiro é o Palmeiras, né? Eu acho que... Eu vou me atrever, eu sou meio apurado nisso, né? Eu acho que já tem os quatro finalistas definidos, semifinalistas definidos. Três brasileiros? É, e o Racing. Forte, porque o Olímpia eliminou o Flamengo, é verdade. O Flamengo faz água na bola aérea, mas o Fluminense não é tão fraco assim, não. Se ele usar a mesma estratégia de cruzar a bola contra o Fluminense, ele vai bater no muro. Ele não vai. E o Olímpia é menos time que o Fluminense muito também, menos, né? Muito menos. Bom, daqui a pouquinho. Tem um ponto que eu não ressaltei aqui, Debona. O Rocher, ele tá suspenso. Sim. Por isso que eu citei o Kehler na escalação. O Kehler que não joga desde o empate com o Santos na Vila Belmiro. Dia 3 de junho, nossa. O John era o goleiro titular do Inter naquele momento, pertencia ao Santos, estava emprestado, tudo mais, não podia jogar. É um jogo que o gol do Santos é um gol de falta do Lucas Lima, que foi bastante discutido, inclusive.
É uma falta que o Lucas Lima bate no canto do Kehler. É o empate ali, 1-1. E o foi o último jogo do Kehler, que volta a ser titular agora diante da equipe do Flamengo. Só tem um ponto aqui. Eu quero continuar aqui com o César. Se tu quiser, a gente pode ir embora também. Não, é que tem um ponto que tem que parar essa coisa de fazer o Internacional chegar derrotado em partido. Internacional? O Internacional é o Internacional, César. Uau, porque já foi dito contra o River Plate, que tinha que assinar a derrota pequena. Já foi dito contra o Bolívar, que o Inter ia ter que perder de pouco lá na altitude. Nenhum momento. E aí agora, no sábado, o Inter nem entra em campo contra o Flamengo, porque não tem chance, porque é o time reserva. Então eu vou te dizer, a camiseta do Internacional, dizer, tá? Ela pode jogar em qualquer lugar. A camiseta do Internacional pode jogar em qualquer lugar, CCD. Eu vou te dizer, Vini... Querido Vini, se o Inter tivesse a opção de não viajar, não viajaria. Mas vai viajar. Tá? Não viajaria. Só pra saber, vai. O Inter, se tu dá a opção pro Barcelos... Por causa do Flamengo ou por causa do Bolívar? Por causa do Bolívar. Por causa do Bolívar. Não iria viajar. Mas César, mas não vai jogar. Não iria viajar. Mas e vai eu jogar. Vou te dizer, se eu tivesse lugar dele, sabe o que eu diria? O quê? Não viaja. Mas vai jogar porque é um time alternativo e agora há uma competitividade isso. Dentro do elenco do bonito, Inter. Então. Tem jogadores que querem seu espaço também. Eu não também. Tenho poder pra te convidar. Eu não pois tenho. Não. Esse poder pra te convidar. Pois não. Mas eu vou falar em pois ti. Não. Eu vou falar em ti na segunda-feira. Mas César, é que tá muito confortável pra ti. Óbvio que o Inter pode chegar contra o Flamengo e perder. O Inter pode chegar contra o Flamengo e perder. Tá tudo desconfortável pra mim neste momento. Eu sei que sim. Não tem nada confortável pra mim neste momento. Porque tu sabe. Nada. Sabe o que é, César? Tu sabe e eu sei o que está acontecendo. Eu não sei nada. A gente sabe o que está acontecendo. Eu tô nervoso com a possibilidade e tu também tá nervoso com a possibilidade de tudo que está acontecendo nessa reta final de ano. A ênfase dizer, do César é um charme, esse sotaque porto-alegrense com uma mistura de pelotense. Eu assim, tô falando. Desesperado. Eu sei. Tá aí, nação, apesar do Internacional jogar com o time reserva amanhã, eu fico com o pé atrás. Porque o jogo de amanhã é o típico jogo do Flamengo pipocar. Maracanã lotado, adversário com o time reserva e o Flamengo precisando vencer para se manter ali na parte de cima da tabela. Então, por isso, eu fico com o pé atrás. Mas o Flamengo tem a obrigação de não só vencer, mas fazer um bom jogo e apresentar um bom futebol diante desse Internacional reserva e diante de um Maracanã lotado. Beleza? Concorda comigo? Deixa nos comentários, deixa seu like, se inscreva no canal. Ative o sininho das notificações. Até o próximo.